Aí, pessoal, prontinho, tá feito aqui já o porta-chaves, né, em formato de casinha. Vou aproximar mais perto para vocês verem aqui uma posição das chaves. Então, aqui vocês podem distribuir, tá, a posição da chave do jeito que vocês acharem melhor, o tamanho que vocês precisarem para estar comportando aí as chaves de vocês, tá? Muito obrigado. Se você gostou, compartilhe nas suas redes sociais, Instagram, Facebook, onde você estiver, tá? Pessoal, forte abraço, obrigado e até um próximo passo a passo.